Bom dia, Dona Guiomar Ferreira. Assisti o seu vídeo porque alguém me mandou um link. Porque por mim eu não iria no teu canal. Outra coisa, se eu fiz algum comentário de você no meu canal, não foi te detonando e nem falando mal de você, entendeu? Tô achando o seu canal bom, que você está seguindo o seu ritmo, não indo por opinião de ninguém, tá bom? Mas você também, já que eu tenho que lembrar o que você fez comigo no passado, ou o que eu fiz com você no passado, simplesmente eu comentei algo que você fez comigo e com muitas youtubers, entendeu? Na época aí, a gente falava sobre tudo, né? Conversava assuntos até particulares. Conversava com outros colegas e de repente você nos bloqueou naquela época, lembra? E nos deixou aí com a cara de tacho, sem entender até hoje por que que você fez aquilo conosco. Eu, na época, eu fiquei muito chateada porque eu considerava você, tá bom? Mas já que você não quer, tô dando minha resposta também a você, já que você não quer que eu fale de você, pode ficar tranquila, minha querida, que a partir de hoje eu não falo nem bem e nem mal. Você fica no seu quadrado, você fica no seu quadrado e eu fico no meu quadrado, tá bom? Desculpa aí se eu cheguei a comentar seu nome no meu vídeo, não foi por falta de respeito, não denegri a tua imagem, mas no passado eu e muitas também ficamos magoadas com você, tá bom? Sucesso para você, beijo no seu coração. E siga adiante, tá bom? Sucesso aí com o seu canal. Seus conteúdos tá bom, porque hoje você não é aí, né? Dominada por ninguém, né? Você sabe quem é, né? Então tá, Guiomar Ferreira, separada aos 40. Siga em frente que eu vou seguir também, tá bom? Então, já que você lembra do passado, eu também lembro. Fui, tchau. Tá aqui a minha resposta.